estamos aqui para representar a classe Talentos Sem Fronteiras. Somos 20, hoje somos apenas 4. Alguns de nós estão na Bulgária a representar o CRAM, o Alto Moim, o Rois e também o nosso Conselho do Seixal. Este foi o hino intercultural. Um bem-aja, até para o ano e um beijinho a todos.